Olá pessoal, aqui é o Ferreira. Hoje voltamos fazendo o vídeo dessa peça aqui, um Panerai Luminor Marina, calibre automático, tá? Esse relógio é equipado com calibre 90-10 in-house, feito a manufatura pela própria Panerai, tamanho 42 mm. Essa aí já está na geração dos relógios aí de diâmetro menor feita pela Panerai. Para quem tem um pulso menor, veste super bem, tá? Esse relógio para mim é um dos mais legais atualmente da geração Panerai, para o meu gosto, claro. Ponteiro azul aí que remete aos mares, que é uma marca registrada e que a própria Panerai diz que coloca no relógio de propósito, tá? E vamos falar do relógio agora. Essa trava, padrão aí dos relógios de mergulho da Panerai, você destrava ela, dá o primeiro clique para fazer a mudança de data. Funciona igual os relógios de MT, como Rolex e outras marcas. Deu a passada de 24 horas, muda a data. Você quer dar corda no relógio? Mesmo padrão, mas eu vou te explicar primeiro aqui como padrão, né? Segunda puxada, você vai ajustar as horas. Voltando aí, ó, no zero, que seria aí antes de você fazer a primeira puxada para trocar a data, quer dar corda no relógio para movimentar o segundeiro, sentido horário, tá? Reserva de marcha dele é de 3 dias, então tem bastante tempo aí para você usar o relógio, deixar guardado, ele vai estar funcionando ainda. Vocês vão verificar agora o segundeiro funcionando. Quer dar a carga total? Vai girando até você sentir que a coroa fica pesada. Quando você estiver dando a corda e a coroa, se você sentir que ela, o peso aumentou, a corda está cheia. Então, você pode conferir se ela está aqui bem próxima da caixa. Apertou, travou, não tem problema nenhum de entrar na piscina ou no mar, tá? Esse modelo aqui é o 2392, como eu já falei, é da geração 42 mm, tá? Case back é fechado. Tem gente que até prefere o case back assim do que o back safira, é questão de gosto também. Tá? Uma questão bacana desse relógio, ele vem uma pulseira extra de couro. Deixa eu mostrar para vocês aqui. Vem essa pulseira extra e a de borracha que está nele. Essa chavinha aqui, você abre ela. Tem um ponto aqui que você tem que pressionar. E tem um outro ponto aqui na lateral, tá? Você coloca aqui, coloca aqui, vai sair o pino, a pulseira facilmente é retirada, tá? Então vamos lá de novo. Aperta aqui, clica aqui, vou tentar aqui de novo, e o pino é retirado, tá? Isso aqui é bem tranquilo de fazer. Você faz isso, os pinos vão estar retirados, você pega o pino, coloca na pulseira de couro e coloca facilmente no relógio, encaixando aqui. É um sistema rápido de troca, tá? Criado pela Panerai, que você pode aí, ó, até botar a caixa aqui para vocês verem, belíssimo modelo, né? Aqui sem os parafusos. Então é tranquilo, você só retirar os pinos, você pode ficar brincando aí de colocar pulseira de couro ou de borracha. Tem pulseira para comprar direto da Panerai aí, se não me engano, a partir de R$ 1.000 você compra. Dá para colocar várias variações, né, de cores, se você brinca com o seu relógio. Tá, pessoal? Espero que tenha ajudado aí para quem nunca tinha visto esse sistema, tá? É, essa peça aqui pressionada com o pino lateral, tá? Que é como se fosse uma mola, tá? Quando você aperta, ela abre e sai lateral com facilidade. O relógio, originalmente, vem com essa pulseira de couro, tá? Atualmente, ele está na pulseira de borracha. Para que serve essa chave? Como aqui ela está sem o fecho, ela tem um parafuso aqui para tirar o parafuso que segura o fecho, tá? Aqui eu vou fechar, que ela vai continuar na pulseira de borracha. Então, você tirando esse parafuso, você vai ter esse fecho aqui disponível, você coloca ele na pulseira de couro e usa na configuração que você achar melhor, tá? Depois você guarda as chaves que vem no kit
a caixa e pode comprar uma pulseira futuramente de outras cores para fazer combinações aí que você achar bacana no relógio. Espero que vocês tenham gostado da explicação. Para algumas pessoas pode parecer simples, né, trocar a pulseira, mas esse modelo é bem tranquilo, que só você apertar flexionando essa aqui contralateral e o pino sai com facilidade. Como é que bota o pino novamente? Pega ele nessa posição, insere ele aqui no lug. Você aperta aqui e ele vai travar. Então pode ficar despreocupado que aqui ele não solta mais, tá? Esse sistema serve para abertura, quando ele abrir, onde tem aquela pequena diferença aqui na ponta da cabeça do parafuso, ela encaixar. Então aqui não tem perigo, tá? Podem ficar tranquilos, só para você não sair do lugar. Um vídeo rapidinho dessa bela peça, o Luminor Marina, automático, tá? Vou finalizar o vídeo. Em breve eu posto mais algum modelo aí para vocês bacana. E muito obrigado. Para quem não segue, coloca aí embaixo aí qualquer comentário que vocês acham válidos para os próximos vídeos. Clique em seguir, que é bacana aí, para ter novos membros, a gente fazer novo conteúdo. E obrigado.